Bom dia a todos. Hoje eu estou aqui com um Fiesta, certo? Que o proprietário fez um serviço em outra oficina e começou a acender a luz do óleo. A luz do óleo do motor começou a acender e fazer um barulho. O proprietário voltou até a oficina, que ele foi feito o serviço, só que não quiseram resolver o problema do rapaz, né? Disseram que não tinha nada a ver com o serviço que foi feito, né? Aí no caso ele fez, segundo ele me passou, que trocou anel de segmento desse motor, certo? Trocou anel de segmento. Aí o seguinte, aí a luz do óleo começou a acender, a luz do óleo do motor, e o motor começou a fazer barulho. Aí indicaram ele aqui à minha oficina, M Autos aqui no Madison Queiroz. E eu examinei direitinho, tirei o cárter fora, já vi que tinha fragmento lá no óleo, certo? E saí examinando. E eu cheguei até a folga lateral, né? O motor tem uma certa folga lateral. Aí, tudo bem, aí dá uma certa vazão de óleo. Aí é o seguinte, examinei as bielas, né? As bielas, essas bielas não tem chaveta. Deixa eu ver se eu consigo rodar aqui direitinho aqui. Certo? As bielas não tem chaveta, né? Elas são, ó, você quando tira ela, ó, elas são quebradas, né? Aí a emenda fecha o sistema aqui, né? Certo? No entanto que essa biela agora tá correta, ó, certo? Ela não tava assim, ela tava montada errada. Vou dar uma pausa aqui e botar a posição que ela estava montada. Continuando aqui, ó, como eu mostrei que a biela tem a posição para montar, né? Certo? No entanto, que ela estava montada, ó. A posição dela para montar, ó, que nem eu falei aqui, ó, tem que ficar retinho aqui, né, ó, que a biela é quebrada, né? No entanto, que essa daqui, ó, estava montada errada, ó, estava apertada nessa posição, certo? A posição dela correta é essa, né, ó, que fecha totalmente aqui, ó. Apertou, fechou, certo? No entanto que ela foi montada errada a tampa, que ficou essa abertura aqui, ó, certo? O que aconteceu? O parafuso fogou, ele deu uma vazão de óleo aqui, ó. Aí danificou o casquilho, ó. Danificou o casquilho e o casquilho aqui saiu de posição. Saiu de posição, aí deu uma vazão de óleo aqui, ó, certo? Aí comeu a face do eixo. Deu uma vazão de óleo aqui e comeu a face do eixo, certo? Que vou ter que tirar esse eixo fora para cortar ele, certo? Trocar casquilho e bomba de óleo para trocar bem, porque veio muito fragmento para cá, certo? Vou corrigir esse motor todinho. Então todos um bom dia, boa tarde, boa noite.